Salve galera do canal Mixplay, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu sou o Edson e vamos falar do jogo Global Truck Online. Um jogo que ainda não foi lançado, mas vários jogadores, né, galera aí já fizeram pré-registro. Obviamente eu também já fiz, já tem um tempo que eu fiz. E aguardando o lançamento, tá certo? E vamos falar um pouco, saiu a primeira gameplay. E vamos ver, né, falar um pouco em cima dessa primeira gameplay. Vou dar a minha opinião a respeito do que eu estou vendo e se eu gostei ou não, tá? Só em cima das imagens mesmo. Obviamente que o jogo precisa ser lançado primeiro para a gente dar aí uma opinião mais completa, beleza? Mas vamos lá para as minhas primeiras considerações a respeito de um jogo online, né? Eu particularmente não curto muito, tá? Mas o que eu vou analisar aqui é o visual do jogo, são os cenários nessa primeira gameplay. Eu peguei esse vídeo de um outro canal, mas aí eu dei uma modificada ali para não ter nenhum tipo de problema, e só para a gente aí conversar a respeito aí, né? Falar um pouco desse jogo Global Truck, né, online, beleza? Então, não esqueça e inscreva-se no canal, hein, galera, tá bom? Então vamos falar aí, vou colocar o vídeo pra gente estar conversando a respeito. Então a gente já começa aqui com o caminhão, né, 11-13, 13-13, sei lá, tem tanta versão desse jogo, eu não entendo muito, tanta versão desse caminhão, aliás, né? Não entendo muito de caminhão, mas vamos lá. Esse Mercedão, que é um clássico, né, dos caminhões aqui no Brasil, com essa carroceria toda erguida, toda levantada, que realmente é muito bonita, né? Bem interessante para o jogo, né? Bem, um cenário, um jogo, né, brasileiro, né, da Star Games. Acho que é isso, da Star Games. Que é a mesma do Truck Sim Brasil e do Bus Sim Brasil. Eu já trouxe no canal desses dois jogos e quem assiste o canal sabe a minha opinião dos outros dois jogos. Mas vamos analisar isso aqui. Assim, logo de cara, sensacional. Gostei muito. Tá? Falando de cenário, gente, olha, a gente critica muito os jogos brasileiros, mas vamos nos colocar analisando só isso aqui que a gente está vendo. Sensacional, é o que eu tenho a dizer. Aqui, ó, passando por uma parte de vegetação bem densa e a travessia de uma ponte. Aí vocês podem ver, ó, a água bem turva, né? Aquela água barrenta. Eu particularmente gostei, ó, água barrenta. É, como tem que ser nesse tipo de lugar, né? Cara, olha, eu tô gostando bastante do cenário. Então isso aqui com certeza é uma fazenda, né? Eu não sei que carregamento é esse. A modelagem do caminhão ficou muito legal. Obviamente quando o jogo for lançado, é ver aí questão de jogabilidade e outras coisas, não é mesmo? Mas analisando o vídeo, né, realmente muito bom. Mais uma ponte. E legal que a gente gosta desse tipo de cenário, né, típico do Brasil, e que passa aí por pontes, pontes de madeira, travessia de rio, a gente gosta pra caramba. Então, se você ainda não fez o pré-registro do jogo Global Truck, faça. Eu não sei se fica por muito tempo o pré-registro, né? Não sei se tem um período aí para você fazer o pré-registro. Realmente muito legal, muito bem. Esse caminhão realmente ficou muito bonito. Não gosto muito desse muito erguido assim não, acho meio estranho. Então essa é a primeira gameplay, né, que é Star Games liberou para alguns beta, né?
ou para alguns youtubers aí dos tops, né? E vocês, o que vocês acharam desse visual do Global Truck, jogo online da Star Games, que é a mesma desenvolvedora aí do Truck Sim Brasil e do Bus Sim Brasil. Olha, mais uma ponte de madeira. Isso vai ficando legal, hein? Vai ficando interessante. Precisamos saber como é que vai ser o cenário urbano também, se vai trazer essa mesma qualidade. Tentei buscar informações, não sei, em relação ao lançamento. O que eu vi é que é para esse ano ainda, mas não tem uma data, né? Olha aqui o rio aqui do lado, ó, bem legal. Essa cor bem característica, né? Mais uma ponte. E esse é o jogo Global Truck Simulator. Quero saber de vocês o que vocês acham vendo esse cenário, o que vocês... Qual a conclusão que você chega desse cenário? Tem qualidade? Eu particularmente gostei bastante. Já disse, não sou muito fã de jogos online assim, né? Mas obviamente quando sair vou testar, ver qual é que é. Quem sabe me agrada, né? Vou trazer aqui para o canal, obviamente, para a gente mostrar aí para vocês, tá certo? Vai finalizando, chegando aqui na empresa. E a gente também vai finalizando aqui o nosso vídeo, tá certo? Aqui a balança, ó, tem balança e tudo. Gente, não esqueçam de se inscrever no canal, beleza? Então é isso, essa foi a primeira gameplay do Global Truck, fechou? Então é isso, um abraço a todos, até o próximo vídeo, valeu, fui. E não esqueça, inscreva-se no canal, ó, ficou top, hein?